Não se esqueça de deixar o seu like, me seguir lá no Instagram, é o @barãoeygames. E galera, salve, salve a todos aí, beleza, rapaziada? O vídeo de hoje aí, um bugzão bem top que eu consegui tirar aí o Etô. Foi o primeiro bug que eu consegui fazer aqui, mano. Foi 100 moedinhas, se eu não me engano, e acabei tirando o Etô, se eu não tiver enganado, tá? Deixe seu like, se inscreve, compartilha com geral, mano. O bug aí já começou, já eu tocando a cartinha do Etô, tá? Acabou cortando já aí, quando eu tinha iniciado o bug ali, a galera que ficou lá. Na live, né, galera? Beleza? Quem puder seguir o nosso grupo do Face, nosso Twitter, nosso Instagram, deixa aquela moral lá pra fortalecer. Obrigado, galera, aí batemos 37 mil inscritos. Satisfação a todos. E tamo com os 15 mil lá na buia. Quem puder colar também, se inscrever, vai ser muito bem-vindo, beleza? Sem mais enrolação, fica aí com o bug aí, galera. Etoseira. Editor Iconic, claro que não. Quem girou, porque quem girou já foi. Quem girou já foi. Cadê o Alpha e o Ômega? Nem sei se tá aí, pô. Acordei agora. Vortex. Artilheiro da Peludo. Nem a minha aqui não, Wagner. A minha tem zero moeda. A minha tem zero moeda, pô. A minha só de noite, talvez. Vai aproveitar a prova. Etô! Etô, Leonardo Chess! Etô! Etô de Chess! Chupa, Leonardo Chess, tá me devendo 1000 moedas agora! Tá me devendo 1000 moedas! Tá me devendo 1000 moedas e eu vou cobrar, hein? E eu vou cobrar, hein? Chupera! Eu sou o mago.